bicho vindo, moleque. Então eu bonequei muito aqui. Eu não.
Nossa, derrubei de novo o jato. Nordeste! Assumiram o controle do setor Eco. Perda total! Veículo hostil já era! Down the tango! I'm reloading! Última pular é a mulher do padre. Pula aí. O carro caiu. I'm in like a cowboy bebop intro. No way! Oh my god! Oh my god! Oh!